Doendo esse, já estão aqui na frente já. Elas me ligaram tanto, mas me ligaram tanto. O que que deu, mano? Que vocês me ligaram tanto desse jeito? Hã? O que que deu? Eu só sei que ela vai mais minha vida, da merda toda hora. Tá, mas o que aconteceu dessa vez? Minha série tá horrível, eu sou puta. É muita coisa. Mas por quê? É muita coisa. Eu não encosto nem nela, senão ela bate na gente também, que ela tá brava. Quem? O que vocês estão falando? Arribas! Fica pra ele. Tua mãe brigou contigo de novo? Não, bom, primeiro respira, sopra velhinha, cheira a flor. Conta até 10. O que aconteceu? Explica pra ele. Tá. Assim, Jorge, ontem a gente tava nós três juntas na praia e aí a Ribas decidiu que a gente ia fazer meio que uma festinha em nós três, tá ligado? Era só nós três. Só que aí chegou um ser meio nada a ver. Ser humano. A gente tava ali curtindo, assistindo um filme, assistindo teus vídeos. E aí chega a balalaika. Mas ela não chega sozinha, ela chega acompanhada. E a gente falou pra ela que se ela quisesse vir, era só com guria, não podia guri. Era só... Pode falar, era festa da calcinha. Festa de calcinha. É que tem festa de cueca e festa de calcinha. Só que da cueca é meio nada a ver, eles são... Entendeu? É meio tolo. Mas enfim, aí ela chegou lá. Não, tudo bem ela chegar com eles, até porque eles são nossos amigos. Mas ela chegou lá com o Eduardo, com o Fábio e com o Johan. E a gente falou pra ela bem assim, deixou bem avisado, é festa de guria. Aí, tá bom, tudo bem, aceitamos de boa, eles sentaram lá com nós, a gente ficou zoando. Só que a gente não podia falar as mesmas coisas que a gente tava falando quando tava só nós três, né? Aí a gente sentou lá de boa, conversou, pedimos uma pizza. E aí depois da pizza todo mundo foi deitar, tá ligado? E aí a Ribas pegou e falou assim, Eduardo, vem aqui deitar comigo. E aí ela não foi, ele não foi. Ribas? Ah. É, mas... Não fui eu que falei. Hã? Não fui eu que falei. Não? Foi a balalaika que falou. Ela foi a balalaika que falou? E aí ele não foi. Daí quando era lá por umas 3 horas, 2 horas, eu saí pra ir no banheiro e eu vi ele, ela, tipo, ela dando mão em cima dele, tipo, e nossa. Ele não tava dando moral. Velho, ontem eu conversei com ela, velho. E aí elas estavam até agora lá se pegando no coisa, daí eu falei assim, Ribas, eu vou ligar pro Jorge e a gente desce. E ela fica falando isso pra me provocar, velho. A gente era amiga e ela fica me tirando. Ela fica falando assim, nossa, o Dudu, se tiver na minha mão, ia cuidar muito bem. O Dudu é muito cheiroso, que sei lá o quê. As roupas que ele usa é linda, nossa, não sei como tu não consegue. Inspiração, né? Ai. Tá, mas aí o Eduardo. E aí o Eduardo ficou com ela? Ela ficava falando, o Eduardo ficava toda hora olhando pra onde o quarto, onde pra Ribas, e daí ela ficava, Dudu, olha pra mim, mano, vamos conversar aqui. Velho. E daí eu não podia sentar pra conversar com o Pia, que ela já vinha e sentava no meio. Tipo, eu sentava aqui, o Dudu aqui, ela vinha e sentava assim, empurrava e sentava no meio. E gente, nossa, e aí, tipo assim, acabou tudo e ele foi embora. Aí sabe o que ela fez? Ela falou assim, calma aí, Dudu, que eu vou te acompanhar até lá embaixo. Daí o que rolou aqui embaixo, a gente não sabe. Mas ela... eu tenho certeza que ele não ficou com ela. Mas ele tava tratando ele mais grosso. Nossa, eu tô de cara, mano. E aí quando ele vinha, tipo, abraçar a Riba, tipo, ah, que deu, vida, que você tá assim. Ela ficava com uma cara de burro. Que ódio. Ela ficava com mas o Eduardo tá meio que gostando da Riba? Mano, ele tá muito apaixonado, tipo, não. Hã? Não. Tipo, a gente conversou esses dias sobre isso. Sim. Só que eles estão se dando bem, tá ligado? É, a gente tá conversando, se conhecendo melhor. Tá, mas daí a balalaika... Eu vou de boa, só quero porém com a minha amiga. Aí a balalaika, quando ela tava com o Johan, a balalaika queria o Johan. Daí quando ela tava com o Fábio, ela queria o Fábio. Daí quando ela tá com o Eduardo, agora ela quer o Eduardo? Ela vem pra Bonaire querendo pegar todo mundo? Ela quer todos. Que é a cidade dela. Só isso. Não, que nem a cidade dela. Ela chega já querendo sentar na janela dos prédios. É, como que ela chegou banguela e quer sair mordendo. Já chegou querendo o Peter e agora ela e, tipo, ninguém Eduardo. Quer ela. Todos os guris em cima dela, mas ninguém quer ela. É. Ninguém. Ela fala que todos os guris aí em cima dela ficam olhando pra ela, mas ninguém quer ela perto, perto dela. É, perto os dela. Os guris odeiam ela, tá ligado? Tá, e ela tá aí? Ela tá aí? Sim, tá lá. A gente se chamou porque, sei lá, tu pode fazer ela se resolverem. Porque você sabe que não tem briga entre a gente hoje. É, não, eu também acho que não pode ter briga, mano. Acho que vocês têm que... Tipo, já aconteceu várias vezes comigo. Pô, e o pior de tudo tá dentro da tua casa, né? Aham, uhum. Então. Tá aí, fica nem... Ainda eu fiz uma bolsa onde ter dobrado todas as roupas dela. Se ela chegasse e conversasse e falasse assim, ó, tô louca pra pegar o Dudu, eu falava, pega, eu não fico disputando, mas também ficar enchendo o saco, eu não consigo nem conversar com ele mais, porque ela vem já. Ela tá aí? Tá lá em cima. Vamos lá falar com ela então? Ai, se eu olhar pra cara dela, eu vou me estressar, não, mano. Não, vou me estressar. Se controla. Ah!
de ser melhor que ela, cara. É verdade. Mano. E você tem que se garantir, porque eu acho que Dudu não pega ela feiosa, não. Ela não era oxigenada. Vamos subir então, vai. O que foi? Chama a Lalaika Ribas! Já! Achou? Caralho! Pode matar, pode matar, pode matar! Ela não tá aqui. Além de ser vaca, tem um chifrinho. Cala a boca, mano! Cadê o respeito? O respeito ficou em casa. Vai. Não, aí não tá, eu já vi. Nossa, tem uma gurizinha de boa. Só tem escorte. Eu acho que tem aqui. Eu acho que tá aqui. Opa! As novas, né? Meu! Já foi uma, agora é outra, depois é outra. Rodadinha de balneário. Tá passando fome, amiga. Tem marmita lá fora. A verdade é que... Não. Ó, vocês falaram que ia ser... Você, porque eu não tô. Tá, verdade, Jorge, eu acho que foi meter. Olha, que eu pedi privacidade. Na verdade, eu vi, mas pensando bem... Bate na portazinha. Pensando bem, é bom ele ficar com ele. Por causa que daí ela não fica com teu namorado. Mas é, daqui a pouco ela já tá com outra amanhã. Tem privacidade, então tem que bater na porta. O Jorge nada. Só quer conversar com a porta. Não, foi mal, mano. Não, a gente, é que na verdade foi elas que abriram a porta assim. É, então a gente vai embora. Vamos entrar aí, vamos entrar. Não, é, vocês foram mal educadas. Vocês, tá certo que é a tua casa, né? Mas a gente não tá fazendo nada, tá? Não, de boa. Não, tá bom. Entrei. Ô, ô, nós vamos brigar, mano. Tá bom. É, por favor. Oi, bora lá, cara. Tudo bom? Oi, aqui de novo. Tudo bom? Ô, para vocês. Ó, seguinte, eu fiquei sabendo, tipo, elas me falaram que deu uma tretinha. Com quem? Comigo não tem tretinha nenhuma. Mas é, ó, tá vendo com ela? Não tem treta nenhuma, vocês estão... É que ela se faz coitada na hora. É ela que é a talarica, né? Hã? É ela que é a talarica. Não, é porque ontem elas falaram que tu... Ontem teve uma festinha que só tinha menina aqui. Aham. E aí, tipo, quando tu chegou, tu chegasse com o Fábio, o Eduardo e o Johan. Vocês chegaram os três juntos? Pra começo de conversa. Seu namorado, ele sabe que ele é seu namorado? Ele sabe. Eu acho que não sabe. Eu acho que não. Ele tem certeza? Eu acho que ele não sabe ele nada. Não sabe, ele elas comentaram comigo que iam fazer a festa em momento nenhum me chamaram. A gente chamou sim. A gente falou assim, ó. Chamou sim, não. Então. Não, pelo que eu saiba, não chamou não. Não. Eu tava com os meninos. Ia começar a chover. Eu falei, vamos pra lá então. A gente veio pra cá. Caralho, a chuva só pegou em você, porque eu não vi chuva nenhuma. Eu também, acho que tá um guspindo em você. Hoje não, eu acho que choveu. É, acho que passarinho. Choveu assim. Também, elas estão... Choveu, tá não. Tá saindo merda da... Não, mas a gente chamou sim, Jorge. A gente chamou sim, de tarde. Tá, mas escuta, mas o que eu queria é que vocês não brigassem, mano. Não pode ter treta de vocês. É, então, mas não pode ter treta, mano, né? Ah, e se eu começar aqui a falar, eu acho que eu vou... Até amanhã. Fazer alguém passar vergonha. Então tem uma aqui. Bíblia pra falar. Do quê? Uma Bíblia. Vocês querem falar? Então, vai, fala que eu também tenho. Acho que nós tínhamos que falar. Como assim, Duda? Duda? Ah, não, o bagulho... Puxa o bonde. Ah, não, né? Você tá vendo? Não vai explorar nada. Eu tinha ideias. Não tem nada pra falar da Balalaika, ela só faz isso pra provocar, só. Entendeu? Vai falar o quê? Já tá com outro. É. Ele tá com outra. Tá, então por que que eu falei pra você que eu tava conversando com o Dudu e você foi lá dar em cima dele? Dudu é meu amigo, eu sempre fico daquele jeito com ele. Caralho, chama pra dormir. Me arruma uma amizade dessa que eu gostei. Eu mas ele tava namorando? Ai. Tá meio controlada essa coisa, né? É que ela esquece às vezes. Ela dá uma esquecida. Aí eu sem querer pego o namorado de alguém, a culpa é minha. É, agora tipo, a mulher também se quer todo mundo. Não, mas é que tipo assim, é que... Você para, Dudinha. Ai, eu não dá, Jorge. Mas, meu Deus. Conexão não bate. Conexão não dá. Mas sério. Eu posso falar uma coisa? Tipo, a Balalaika até o momento, não sei, eu não tenho nada. Tipo, ai, o que vocês falaram? Ela. Tá um pano pra tu passar certo. Não, não tô passando pano. É que não sei. Ó, ela deu... Ó, quando eu tava namorando com o Johan, ela deu em cima dele. Você já tinha terminado? Para de ser louca. Silêncio, amiga. A culpa é minha, que seu namorado dava em cima de mim, então. Amiga, silêncio. O namorado dela dava em cima de mim, eu falo... Porra, mas todo mundo tá em cima de tu, Balalaika. Pega minhas conversas, eu vou ver quem mandou mensagem dela, pra mim, mano. Primeiro. Quer pegar meu celular aqui agora? Você olha minha conversa, amiga, com todo mundo. Que você atrapalhou a minha conversa. Primeiro, quando... Ai, meu Deus. Silêncio que eu tô falando. Não, eu falo, tá bom. Vai, fala. Vai, chato. Chilo! Fala. Silêncio, meu amor. Eu tô falando com a educação. Só um minuto, tá? Hoje. Ó, daí tava lá com o meu namorado, tá, tá, tá.
Meu namorado não, ex-namorado, depois foi pra Dudinha, agora ela e agora o outro? O outro? Eu tenho nome, né, mano? Perdão, Cauã. Não, mas não tem nada, né? Só tá trocando ideia. Vem, vem, vem. Tá com ele? Não, eu achei. Não tá comigo, a gente é amigo. Ah, entendeu? O que a Dudinha quer falar de mim se a Dudinha pegou todo? A Dudinha pode. Ela pode. Ela deu uma diferença. É. Tá, mas fome eu garanto que eu não passo. Mas deixa eu te fazer uma pergunta. Quando... Nossa, já chegou aqui. Você lá? E tem outra aqui, ó, na minha frente. Quer comer? Ó, okay. Oh, escuta. Meu Deus, mano. Nossa, que guria louca. Você é errado. Isso aí é verdade, não tem nada a ver fazer isso. Não, não, escuta. Deixa eu fazer uma pergunta. Ontem, quando tu foi embora... Escuta. Opa, perdão. Quando o Dudu foi embora, elas falaram que tu fosse levar o Dudu lá embaixo. Quando você... Ah, foram todos embora juntos. Eles pediram pra tu ir com eles? Aham, eu tava conversando com eles. E aí, lá não deu. Eu ia descer também pra ir na farmácia comprar remédio. É que eu falei com o Fábio, com o Johan, ele disse que o Dudu ficou pra trás. Ficou, ele... não. Ficou, eles entraram no Uber e aí ficaram chamando lá dentro do Uber. Vamos, vamos. E aí ficou trocando ideia contigo lá. É, a gente tava conversando, normal. Ah. Quando vocês vão embora, eu não fico conversando com vocês o tempo todo? Ah, eu converso com eles pra caramba, com todo mundo. Tô com eles, não. Ah, de boa, a gente tá conversando normal aqui, como sempre, né? Só que vocês entraram fazendo furdunça aqui. É, é também achei. E daí, a casa é minha, eu faço o que eu quiser. Não, mas vocês interpretam as coisas erradas. É, pode ser, eu tava fazendo nada, não tava fazendo nada. Eu queria pegar o namorado de todo mundo, eu pego. Não, pode falar nada. Mas ele tá lá, ele tá ligado de falarica também, então. Daí é certo pelo certo. Mas é? Não. Mexeu, agora não. Eu não ouvi o que ele falou. Eu não entendi muito bem o que elas estavam falando junto, eu não entendi. É. Eu só sei que ele falou no final assim, ó, se eu soltar, ele sabe de alguma coisa que eles não sabem. Só pra balalar que eu vou soltar isso. Vai soltar pra mim. Porque ela é minha amiga. Ah, meu Deus, meu Deus. Eu também sei umas fofocas quentinhas. Acho que eu vou fazer um Instagram de fofoca. A cara delas agora, Jorge, ó. A cara delas agora, ó. Não, não temos. Mas é que vocês não são fofoqueiras, vocês são o assunto da fofoca. Mas ele sempre é assunto. Tá, eu não sei. Eu não gosto de ser fofoqueira, porque tem bastante entretenimento. O meu objetivo de vir aqui era pra vocês se acertar, não pra vocês ficarem brigando. Mas é fácil mandar vocês. Estão tudo brigando. Estão tudo brigando, mano. Você viu que eu não bati nela. Não bati nas duas, não xinguei as duas. Tava me obrigando a conviver. Ela veio aqui pra fazer barraco e não conseguiu, tia. Esse é o problema. Tava me obrigando a conviver com elas porque era super talarica na casa dos outros, né? Daí pra resolver bagulho, ela se faz santinha. Não falo que ela não assume o que faz. Ai, meu Deus. Assumi que faz o quê? Eu não fiz nada. Acho que eu fiz ela disse que não, ela disse que não ficou com o Dudu, então. Eu não fiquei com o Dudu. Se você quer achar que eu fiquei com ele, é problema seu. Não, vocês estão brigando pelo Dudu. Então, tipo, por que elas estão brigando pelo Dudu? Tu tá discutindo. Eu não tô discutindo com ninguém. Eu tava quietinha aqui no quarto. Quem chegou foi você. A gente tá brigando. A gente não tá brigando. A gente veio te perguntar por que que tu fica dando em cima de todo mundo. É, eu não tava sabendo. Eu, não, eu, é, os outros em cima dela. Ah, é, né? Eu achei, sabe o que eu achei? Eu achei que o meu objetivo aqui era fazer vocês se acertar, não pra vocês continuar brigando. Então eu vou vazar, não fiquei aqui. Você cortou o clima também, eu tô vazando também. É, eu vou vazar também. Eu acho que eu nem devia estar aqui. Tchau, tô vazando, mano. Cuida delas aí pra elas não surtar, tá? Tá bom. Nossa, como eu vou vazar então. Não, agora que ele foi embora, ela vai ter que levar um tratinho. Não, para. Eu tinha minha pulseira aqui que a minha fã me deu pra mim não estragar. Eu vou parar de gravar aqui. Não, não, parou.